paixão cruel, desenfreada. Te trago mil rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras, minhas mancadas. Exagerado, jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Eu adoro um amor inventado, yeah. Eu nunca mais vou respirar se você não me notar. Eu posso até morrer de fome se você não me amar. Por você eu largo tudo, vou mendigar, roubar, matar, até as coisas mais banais. Pra mim Salve, salve, galera! Salve, salve, moçada! Como já dizia um amigo nosso. Banda Cordalice, mais uma vez aqui na sua telinha. Mais uma live, mais uma realização do governo do Estado do Pará em parceria com a Fundação Cultural do Pará. E, logicamente, você aí do outro lado da telinha, curtindo aí essa viagem no tempo, desembarcando com a gente lá na década de 80, relembrando vários clássicos daquela década. Beleza? Fique aí no conforto da sua casa, curtindo esse e outros shows que tem espalhados aí no canal do Pará Paidega Oficial no YouTube, que você já se inscreveu. Se não, se inscreve aí, ativa as notificações, assiste esse e outros que vão ser postados aí no canal. Beleza? Se tiver que sair da sua casa, não esqueça. Leve a sua máscara, álcool em gel, lave bem as suas mãos antes e depois de tocar em qualquer objeto e mantenha sempre uma distância segura, como estamos fazendo, ó, aqui no estúdio. Beleza? Todo mundo aqui separado, todo mundo com máscara, menos eu que estou cantando, mas a minha está bem aqui. Beleza? Vamos que vamos. Eu tenho um gesto exato, sei como devo andar. Aprendi nos filmes pra onde usar. Um certo ar cruel, de quem sabe o que quer. Tenho tudo planejado pra te impressionar. Luz de fim de tarde.
Eu tenho a pose exata pra me fotografar. Eu aprendi nos livros pra onde usar. Um certo ar cruel de quem sabe o que quer. Tenho tudo ensaiado pra te conquistar. Eu tenho um bom papo e sei até dançar. Não posso compreender, não faz nenhum efeito na minha aparição. Será que errei na mão? As folhas são mais fáceis na televisão. Eu jogo um charme, alguém me vê e nada acontece. Não sei porquê, se eu não perdi nenhum detalhe. Onde foi que eu errei? Ainda encontro a fórmula do amor. Ainda encontro a fórmula do amor. Ainda encontro a fórmula, do amor. Ainda encontro a fórmula do amor. Ainda encontro a fórmula do amor. Ainda encontro a fórmula, do amor. Eu jogo charme, alguém me vê, nada acontece. Não sei porquê, se eu não perdi nenhum detalhe. Pra onde foi que eu errei? Ainda encontro a fórmula do amor. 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 Atividade leva até vocês mais um programa da série Dedique uma canção a quem você ama. Eu tenho aqui em minhas mãos uma carta, de um ouvinte que nos escreve e assina com o sigilo pseudônimo de Mariposa Apaixonada de Guadalupe. Ela nos conta que no dia que seria o dia do dia mais feliz de sua vida, Arlindo Orlando, seu noivo, um caminhoneiro conhecido da pequena e pacata cidade de Miracema do
morte. Fugiu, desapareceu, escafedeu-se. Oh, lindo Orlando Bambam, volte. Onde quer que você se encontre, volte para o seio de sua amada. Ela espera ver aquele caminhão voltando de faróis baixos e para-choque duro. Agora uma canção, canta pra mim. Eu não quero ver você triste assim. Cantou essa com a gente, foi não?
lembrando que isto aqui é uma realização do governo do estado do Pará em parceria com a Fundação Cultural do Pará. Não se esqueça, hein? Protocolos de segurança ativos contra a Covid-19, se você tiver que sair de casa, beleza? E aí, na sua casa, você acessa também e se inscreve no canal Pará Paidega Oficial aí no YouTube. Ativa as notificações e você vai ficar sabendo quando novos vídeos forem postados no canal. Beleza? Lá no Instagram, você também segue lá Pará Paidega Oficial e aí também você vai ver as postagens lá de novos vídeos de outras bandas do nosso estado e segue também a Cordalice, a Cordalice 80. Beleza? Instagram. Tire suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Vai me dominando assim, e você vai me entender. Eu posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será? Será que vamos conseguir vencer? Oh. Viveremos entre monstros da nossa própria criação. Serão noites inteiras pra que ter medo da escuridão. Ficaremos acordados imaginando uma solução para que esse nosso egoísmo não destrua nosso coração. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que tudo isso é em vão? Cansado de ver os meus olhos no espelho, chorei por ter despedaçado as flores que estão no canteiro, os punhos e os pulsos cortados e o resto do meu corpo inteiro. Há flores cobrindo o telhado embaixo do meu travesseiro. Há flores por todos os lados, há flores em tudo que eu vejo. A dor vai curar essas lástimas, o soro tem gosto de lágrimas, as flores têm cheiro de morte, a dor vai fechar esses cortes. Flores, flores.
cansado de ver os meus olhos no espelho. Jurei por ter despedaçado as flores que estão no canteiro. Os punhos e os pulsos cortados e o resto do meu corpo inteiro. Há flores cobrindo o telhado embaixo do meu travesseiro. Há flores por todos os lados, há flores em tudo que eu vejo. A dor vai curar essas lástimas, o soro tem gosto de lágrimas. As flores têm cheiro de morte, a dor vai fechar esses cortes. Flores, flores, as flores de plástico não morrem. Flores, flores, as flores de plástico não morrem. Gosta de crianças, vindo de todas.
todas as partes, indo pra lugar algum. Assim caminha a raça humana, se devorando um a um. Gritei para o horizonte e ele não me respondeu. E então fechei os olhos, sua voz lá se me bateu. Beleza, tá curtindo essa viagem no tempo aí? Bacana, né? Da década de 80, recheada de hits, recheada de sucesso. A gente tá trazendo aqui um pouquinho deles nessa live aqui, que é uma realização do governo do estado do Pará, em parceria com a Fundação Cultural do Pará. Se você quiser acompanhar um pouco mais da banda Acorda Alice, só acessar a nossa página lá no Instagram, Acorda Alice 80, tudo junto, o número 80 no final, tá? Acorda Alice 80. We'll be right back.
Beleza, galera? Estamos chegando aqui numa reta final de mais uma live aqui com vocês, que é uma realização do governo do Estado do Pará em parceria com a Fundação Cultural do Pará. E aí a gente agradece aí a audiência de vocês cantando com a gente aí do outro lado da telinha e mantendo essa segurança ainda ativa aí contra a Covid, para que logo, logo a gente volte a se encontrar fisicamente, pessoalmente, presencialmente nos shows, para cantar juntos e pular e se divertir, se abraçar como a gente fazia em outrora. Beleza? Enquanto isso, você vai mantendo aí os seus protocolos todos na sua mão, né? A sua máscara, seu álcool em gel. Você vai ter que lavar suas mãos ainda, continuar lavando antes e depois de pegar qualquer objeto, tá bom? E mantendo sempre aquele distanciamento seguro das outras pessoas. Tranquilo? Também não se esquece de se inscrever no canal Parapaidega Oficial aí do YouTube e seguir no Instagram Parapaidega Oficial e Acordalice 80. Beleza? Depois de muito tempo fui entender aquele homem. Eu queria ouvir muito, mas ele me disse pouco. Quando se sabe ouvir, não precisam muitas palavras. Quanto tempo eu levei pra entender. Depois de muito tempo comecei a entender como será meu futuro e como será o seu. Se meu filho nem nasceu, eu ainda sou um filho. Se hoje canto essa canção, o que
E nessa vibe a gente vai se despedindo de vocês aqui de mais uma live. Valeu, galera, somos a banda Cordalice. Até a próxima.